Estão me ouvindo aí, pessoal? Estão me ouvindo aí, gente? Olha o Joás aí. Legal, bacana. Legal, bacana, fala Marco, como é que você tá, meu amigo? Grande nada, 10 e meia de altura. Vamos lá, hoje a gente vai falar de prospecção, vou passar um planejamento aqui para vocês, vocês estão me ouvindo bem, né gente, tá tudo certo. Legal, hoje, puta cara, quase que a live não, não acontece. Aí, eu mudei meu microfone aqui, agora tá tudo certo. Aí, mexi na câmera também. Show de bola, vamos lá. Hoje a gente vai falar sobre prospecção ativa. É um tema que eu gosto muito, que faz muito sentido para todo mundo ter essa parte de prospecção ativa, principalmente aí quem trabalha no B2B, tá? Quem trabalha no B2B tem que saber fazer prospecção, não tem jeito, tá? Precisa desenvolver a metodologia e o foco nosso hoje vai ser 100% na prospecção ativa, tá? Vamos estar tá fazendo essa, essa parte aí. Beleza. Pessoal, todo mundo me ouvindo? Juninho chegando aí. Juninho é case de sucesso, hein? Juninho é case, é máquina. Aí é máquina de, de venda. Vamos lá, vamos começar aqui. Vou compartilhar a minha tela com vocês. Qualquer dúvida, pode mandar no chat aí. Se não tiverem me ouvindo, ou qualquer outro tipo de problema, vocês podem mandar aí. Mim. Turma, vamos lá como fazer prospecção ativa, né? Como que eu faço para realizar uma prospecção de alta performance, né? Como é que eu faço para trazer uma prospecção de alta performance para vocês, né? O que, que a gente tem que entender como prospecção, cara? Prospecção nada mais é do que eu focar naquelas empresas que eu quero fazer negócio. Eu Focar nas empresas que eu quero fazer negócio. Quando a gente fala, por exemplo, de investir em lead, de investir em evento, o que, que a gente faz? A gente joga uma rede, né? Vamos pensar nessa analogia: eu jogo uma rede, né, no Rio que eu quero pescar ali, e eu vejo o que, que vai vir para mim, né? Então, é uma prospecção de muitos para vender para poucos, né? Dentro de prospecção ativa, a gente tem o um contrário. A gente escolhe as pessoas que a gente quer fazer negócio. Então, por exemplo, quando eu vou falar de prospecção, eu vou escolher o cliente que eu quero atender. Eu vou escolher o negócio que eu quero fazer de fato. Eu vou estar tá muito mais focado em listar o cliente, em escolher as empresas, em de fato definir com quem eu quero fazer negócio. E aí tem um ponto importante. Cara, como que eu vou vender bem? Como que eu vou realizar bons negócios se eu mesmo não sei com quem eu quero fazer negócio? Como eu quero fazer negócio? De que maneira eu quero fazer negócio? Então, isso é muito importante. Prospecção primeira coisa que eu tenho que fazer e entender. Eu escolho as pessoas com quem eu quero fazer negócio. Prospecção ativa serve para isso. Qual que é o melhor canal que existe? Não tem o melhor canal possível, tá? Na minha visão, o que, que é o melhor dos mundos? Indicação. Indicação é muito bom. Você ser recomendado, outra pessoa indicar o seu trabalho para quem está buscando contratar é muito bom. Qual que é o ponto? Eu não controlo a indicação. Quantas indicações eu vou receber esse mês? Talvez eu receba 5, talvez eu receba 10, talvez eu receba 15. Eu não consigo controlar isso. E os leads, né? Tráfego pago, evento, né, anúncio na rádio, anúncio na TV, qual o controle eu tenho sobre tráfego pago? Eu não tenho muito controle sobre tráfego pago. Eu não sei exatamente quantos leads eu consigo gerar por mês e qual a qualidade dos leads que vão chegar até mim. Dentro da prospecção ativa, eu consigo sim escolher os clientes que eu quero atender. As contas os decisores, os caminhos, os nichos que eu quero tá prospectando. faz sentido o que eu tô falando, gente? A primeira coisa que eu tenho que ter no meu comercial é uma boa estratégia de prospecção. é definir muito bem com quem e como eu quero estar fazendo o negócio. faz sentido, turma? não faz sentido para mim aí no chat. Juninho, Joás, Marco, Letícia, Ana, vai mandando aí para a gente aí. Legal, show de bola. Vamos lá, vamos seguir aqui. Ó. Primeira coisa que eu tenho que pensar em prospecção ativa: qual o tamanho do mercado que eu quero atuar? Qual o tamanho do mercado? Eu estou buscando o um mercado de agro? Estou buscando o um mercado de agro. Qual que é o tamanho do mercado do agro aí na minha região? Quantas fazendas tem? Quantos produtores de soja? Quantos produtores de milho? Quantos produtores de frango? Quantas pessoas plantam sorgo aí na região? Eu preciso ter uma mapeamento do mercado muito bem feito, muito bem estabelecido. Antes de montar uma estratégia de prospecção, a primeira coisa que eu tenho que fazer é pesquisar o tamanho do mercado. Exemplo: Ah, eu quero atender é, provedores de internet. Quantos provedores de internet tem aqui num raio de 100 quilômetros? Primeira coisa que eu tenho que fazer: vale a pena prospectar esse mercado? Quanto tempo eu vou levar para prospectar todo esse mercado? É um mercado que vale a pena prospectar? Tem muitas empresas? Eu sempre recomendo vocês prospectarem mercados que têm muitas empresas. Por quê? Se eu vou num nicho de mercado muito pequeno, muito específico, independente se eu tenho um resultado bom ou um resultado ruim, eu não tenho muita escala ali naquele nicho. Eu não consigo gerar muita indicação, não consigo prospectar muitas pessoas, não consigo ter muitos cases, então eu preciso de mercados grandes, mercados que tenham muitas empresas para que eu consiga fazer um bom trabalho de prospecção. E aí eu vou fazer as perguntas, né? Nesse mercado que eu vou atuar, tem agro, tem empresa, tem pequena indústria, tem qual a quantidade? Por onde a gente começa? Exemplo: cara, aqui na minha cidade tem 15 indústrias. Cara, esse trabalho de prospecção é uma duas semanas. Em uma ou duas semanas, eu vou mapear tudo e já vou trabalhar com aquele mercado ali. Posso começar por ali? Posso. Vale a pena expandir na região? Vale a pena prospectar indústrias em outros segmentos, em outros mercados? O que, que mais faz sentido da gente estar tá construindo? É mais ou menos por aí que a gente vai estar tá trabalhando, beleza? Outro ponto. Desse mercado, com quem você quer fazer negócio? Exemplo. Tem é indústria. Eu quero fazer negócio com quem? Com o dono? Com a diretoria financeira? Com o gerente da indústria? Com o diretor da indústria? Com quem eu quero fazer negócio? Por que, que é importante definir isso aqui? Porque dependendo do nicho que você vai prospectar, não necessariamente você vai fechar com o dono. Né? Então, por exemplo, empresas muito grandes, os gerentes têm, têm uma certa liberdade de contratar produto, de contratar serviço, ou é o setor de compra, né, que vai estar tá comprando. Não necessariamente o dono. Então, de acordo com o mercado que você listar para você trabalhar, você vai ter ali uma certa pessoa que você vai atender. Exemplo, grande indústria, geralmente você vai falar com o gerente da indústria ou com o pessoal de compras, né? Você vai atender uma rede hoteleira, quem vai estar tá atendendo... Né, naquela rede hoteleira, quem vai estar tá comprando, possivelmente é uma pessoa de compras, não necessariamente o dono daquele estabelecimento. Então, eu tenho que ter isso muito bem definido dentro do meu processo. Beleza, um ponto importantíssimo dentro de prospecção. Pessoal que está chegando agora, né, o Roberto, legal. Compartilha lá e aí com o gerente de vocês, tá? com o sócio, com o dono da empresa com o pessoal que trabalha com vocês aí que o conteúdo agora vai ser pancada, tá? Legal, vamos lá. Coisa importantíssima. Importantíssima, né, na verdade. A qualidade da sua prospecção, ela é diretamente proporcional à qualidade da sua lista. Ou seja, você vai fazer uma boa prospecção, um bom fechamento, boas vendas, a partir da qualidade dos negócios que você lista. Exemplo: se eu listar 100 negócios ruins, não adianta eu fazer prospecção para 100 negócios ruins, não vai dar certo. Mais que eu saiba o script, eu saiba me conectar, eu saiba vender muito bem a minha empresa, mas se eu tenho uma lista ruim, aquilo ali não vai trazer retorno. Eu preciso trazer uma pauta, levantar uma quantidade de empresa, uma lista de negócios que vale a pena trabalhar. Ah, vou buscar agro. Cara, lixe boas fazendas. Fazendas que façam sentido você prospectar. Ah, vou fazer indústria, vou fazer empresa. Vou fazer hotel, vou fazer startup. Cara, independente do nicho que você vai prospectar, você precisa construir uma boa lista uma boa lista de empresas de segmentos que fazem sentido, empresas boas, empresas que precisam de fato do seu produto, é 50% do resultado de uma boa prospecção, tá? É o princípio básico. Sem isso, nada vai funcionar, o negócio não anda. Beleza? Legal, vamos seguir aqui, ó. Pergunta importante. Hoje o mercado não está comprando o seu produto ou o seu serviço, ou é a sua empresa que não consegue chegar até o mercado. Responde aí no chat para mim, turma. Hoje o mercado que vocês estão atuando não está comprando, ou é a empresa de vocês que não está chegando até o mercado e conseguindo vender para eles. Responde aí, turma. Responde aí para mim, hoje. Vocês não estão conseguindo vender para o mercado ou é a empresa de vocês que não está conseguindo chegar até o mercado? Mas Crédito Soluções, legal. Na maioria das vezes, ó, o pessoal, está respondendo aí, sim, precisamos chegar até o mercado, legal, boa, boa. Vamos lá. O que acontece? Eu preciso chegar no mercado que está comprando. E quando eu vou fazer uma listagem de empresas, eu tenho que entender aquele mercado está comprando. Como é que está a realidade daquele mercado? Por exemplo, ah, eu vou trabalhar com lojas de varejo que vendem roupa para bebê, né? Então, lojas de varejo que trabalham com roupa é, infantil, maternidade, essa parte. Como é que está esse mercado? Esse mercado está aquecido? Ele está vendendo, esse mercado está com margem, ele está alavancado, como é que está? Ah, vou vender para a indústria. Essa indústria está comprando. Como é que está o momento dessa indústria? Está legal o momento deles com dólar, importação, China? Como é que está o setor dele? Está comprando? Se está, é um bom setor para a gente prospectar. Né? Se está comprando, é um bom setor para a gente prospectar. E aí o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que definir o perfil de cliente com quem eu quero fazer negócio. No caso vocês. Entendi mercado, cara, entendi o um mercado ali. Esse mercado tá comprando, esse mercado é bom, faz todo sentido para gente. Legal, muito bom. O que que eu tenho que ter, cara? Eu preciso chegar até essas pessoas. Eu preciso chegar nesse mercado que tá comprando. E saber com quem eu quero fazer negócio. Cara, com quem eu quero fazer negócio ali naquele mercado? Como que aquele mercado vai fazer negócio com a gente? Vamos lá. Escolheu o mercado, escolheu o nicho. Quanto que esse mercado fatura hoje? Esse mercado está faturando bem? Quantos funcionários o pessoal, na média, de mercado tem ali? Como que eles compram hoje o nosso produto ou o nosso serviço? Compra à vista, compra a prazo? Compra via licitação? Compra via é, abertura de preço? Como é que funciona? Como é que esse mercado está comprando hoje? É o dono que compra? É o compras da empresa? É a diretoria, o gerente? Como que está funcionando aquele mercado? O que, que a gente precisa entender, gente? Prospecção depende de contexto. Quanto mais contexto você tem, quanto mais informação você tem, mais você avança no cliente. Né? Então, por exemplo... Não adianta eu prospectar um mercado que eu não conheço nada sobre. Eu vou lá, vou fazer um, uma, um script né, com meia dúzia de palavras, vou sair ligando, cara, isso não vai dar resultado. Eu tenho que prospectar mercados que eu conheço, eu sei que está comprando, né? eu sei como que está comprando, com quem eu quero falar, eu sei exatamente quanto que fatura, quantos funcionários tem, como que funciona o processo de compra lá dentro. Então, eu preciso gastar tempo pesquisando o mercado que eu quero atuar, tá? Por melhor que seja o vendedor, se ele não tem informação, dificilmente ele domina a situação, tá? É uma frase que eu gosto muito. Quem tem informação domina a situação. Vamos lá, turma. Ó, aqui falando de ICP, tá? De perfil de cliente ideal. Esse aqui é o da VMX. Qual que é o cliente ideal da VMX? Olha, ele fatura de 300 mil reais por mês... A 5 milhões mensal. O cliente está confortável em investir até 1% do que ele fatura em marketing. E na empresa dele, ele tem vendedores e idealmente ele tem acima de 4 vendedores. Esse é o perfil ideal de cliente da VMX. São as empresas que a gente busca. E dentro disso, eu tenho o que? Loteadora, empresa de energia solar, construtora, provedor de internet. Né? Eu tenho empresas nichos de mercado que se encaixam dentro disso aqui, eu tenho também os que não se encaixam dentro disso mas é muito importante eu definir o perfil ideal de cliente, o perfil ideal que eu consigo vender, que eu consigo trabalhar, exemplo, nesses clientes aqui, a VMX é muito relevante, eu consigo ser muito relevante nessas empresas por quê? porque a gente conhece os processos, a gente sabe os caminhos, a gente entende como que aquela empresa funciona quais as dificuldades que ela tem não necessariamente a gente quer vender para multinacional. Aqui o foco nosso é pequena e média empresa. Ah, Giovanni, mas por que você não quer vender para o Santander? Porque eu não entendo a dinâmica do Santander. Eu poderia ajudar? Até poderia, mas não é meu perfil ideal de cliente. Por mais que ele tenha muito dinheiro, né? que ele seja grande, ele tenha lá muita verba para marketing, mas não é o tipo de cliente que a gente está buscando. A nossa expertise está aqui e a gente entende isso é importante que você entenda onde a sua empresa cabe mais. Giovanni, fala fala de uma forma muito simples. Onde você vende mais fácil e ganha mais dinheiro. Ali é o seu perfil ideal de cliente. Ali eu vendo fácil e ganho dinheiro. Pô, tá ótimo. Então ali é o nosso perfil de mercado é onde a gente quer atuar. Tô vendo que tem bastante gente aqui de solar. Exemplo, cara, no agro, cara, vendo bem, consigo agregar valor, consigo agregar ticket médio, cara, vai para cima. Se você vende bem, vende com margem e consegue agregar valor ali no seu negócio, consegue trazer diferencial, possivelmente ali tem um mercado muito bom para você focar, expandir e trabalhar prospecção. Faz sentido, turma? Val bandeira, Marco, manda, manda um faz sentido aí para mim aí no, no chat. Legal, turma. Ó, perfil ideal de cliente da VMX. Cinco vendedores, tá? É o perfil ideal de cliente nosso. Tem pelo menos cinco vendedores. Faturamento acima de 300 mil reais e o cliente está confortável em investir até 1% no marketing. Isso aqui é o tipo de empresa que a gente busca trabalhar. Legal? Beleza. O que que eu tenho que fazer? Primeira atividade chave que eu tenho que construir: listar as 100 empresas com quem eu quero fazer negócio. Respondendo a sua pergunta, Bruno, você quer prospectar agro? O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que listar pelo menos 100 fazendas para prospectar. Vamos dar um exemplo aqui, ó. Vou dar um exemplo aqui para vocês compartilhando tela, tá? Ó, estou aqui em Limeira, tá? Estou em Limeira, tal, tá? estou trabalhando em Limeira. Legal. O que, que eu vou fazer aqui, ó? Fazenda em Limeira. Cara, quero vender para as fazendas de Limeira. Primeira coisa que eu tenho que fazer é listar as fazendas. Primeira coisa que eu tenho que fazer é ir lá no Google Maps, listar as fazendas que eu tenho na região, né? E aí depois eu vou procurar o CNPJ do cara, quem é o dono, quem que, que planta, o que, que mexe, se eu consigo ter alguma indicação lá dentro. Mas a primeira coisa que eu quero numa prospecção é listar as empresas com quem eu quero fazer negócio. É a primeira coisa. Se eu fizer isso aqui, gente, bem feito, 50% da minha prospecção está resolvida. Agora me explica, como eu vou fazer uma boa prospecção se eu nem listei as pessoas com quem eu quero fazer negócio. Como que eu vou entregar uma solução se nem eu, como vendedor, sei para quem eu quero vender. Faz sentido o que eu estou falando, gente? Faz sentido ou não? Quero prospectar o agro, Bruno. Não, tô lá em Araras, vou subir para Limeira, tal. Primeira coisa, cara, listar as fazendas. Primeira coisa que você tem que fazer. Primeira coisa, Giovanni, listei as empresas. O que, que eu vou fazer? Ó, vim lá, ó, listei granja, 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 granja. Fui listando ali, ó. listei todas as granjas que eu tenho na região para trabalhar. Listei todos os laticínios que eu tenho na região que eu quero atender. Pô, legal, bacana. Já temos um start, já temos um ponto de início. Pô, feito isso, tá mais fácil. Fui lá listei as empresas que eu quero fazer negócio. Ótimo, beleza. O que que eu vou fazer agora? O que que eu vou fazer? Listei as empresas, listei a turma. E aí? O que que eu preciso fazer? Cara, eu preciso encontrar os decisores, tá? Eu preciso encontrar os decisores. O que, que a gente faz para encontrar os decisores, tá? O que, que é o decisor? É quem decide o negócio, é quem compra. Se é o, se é o gerente da, da fazenda, eu tenho que achar esse cara. Se é o gerente de, de marketing, eu tenho que achar esse cara. Se é o dono, eu também tenho que achar esse cara. Eu tenho que fazer isso, tenho que descobrir isso. Quem é esse cara? Onde mora? É casado? Não é? Qual que é o padrão dele? Eu preciso trazer isso para a mesa, tá? Vou dar um exemplo aqui para vocês, tá? Eu preciso entender o entorno do meu lead em potencial e ver como que eu posso chegar até esse cara. Vou dar um exemplo para vocês aqui, ó, muito rápido, tá? Vamos botar aqui, ó, CNPJ Oakberry. Oakberry é aquela empresa de açaí. Vou para vocês aí, turma? Tá, né? Legal. Então, eu tenho lá o pessoal da Okberry Fui lá, joguei o CNPJ deles aqui no Google, ó. Cara, toda empresa que vocês quiserem, que tiver CNPJ tal, tiver registrado, vocês conseguem acessar diversas informações deles no Google, gratuitamente. Então, fui lá, bati lá, Okberry Franchising, tá aqui, ó, Golden Oka Franchise, Oakberry Açaí. Tal, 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 a empresa iniciou em 2017, tem 4 milhões de capital social, legal, que ó, saiu do simples, não né, O endereço deles, telefone. É muito comum você achar o telefone da empresa aqui, nessa parte do CNPJ. Alguns donos botam o próprio telefone deles, né? Porque a contabilidade vai lá, pega o nome do cara, bota aqui, mas geralmente eu tenho um telefone, eu tenho um e-mail. E aqui, ó, eu tenho um negócio importante demais, que é o quê? O nome dos sócios. Tenho lá, Renato Adair Filho, sócio administrador. Jorge Bussetti, nem sei falar o nome desse cara. Administrador, e aqui tem a Rold, né? Que é sócia também. Cara, eu tenho já tenho o nome do dono. Se eu for fazer um porta a porta ou for ligar na empresa, eu pelo menos sei com quem eu quero falar. E aí, qual que é a minha missão, tá? Achei o telefone do cara. Que que eu vou fazer? Vou vir no LinkedIn, né? Tô aqui no LinkedIn, ó. Cheguei no LinkedIn, vou copiar o nome dele aqui, ó. Renato Aldaí Filho. Vamos lá no LinkedIn aqui, vamos pesquisar o nome dele. Tá aqui, ó, Renato. Ah, nem sei falar o nome desse cara. Tá aqui, ó. Renato Oita, achei que eu tava compartilhando a minha tela aqui, gente. Foi mal. Perdão. Ó. Tá aqui no LinkedIn. Vou fazer o processo de novo aqui, ó. Vou vir no LinkedIn. Tá? Tô lá no LinkedIn. Vou pesquisar o nome dele aqui, ó. Que aparece a co-founder Oakberry. Co-founder Oakberry Beleza. Eu posso me conectar com ele aqui né no caso eu já mandei uma conexão acho que ele até aceitou ele aceitou minha conexão inclusive eu posso mandar uma mensagem para ele falando que eu, que eu faço né fala Renato tudo bem tal nananana a gente faz isso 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 bacana que ele até me aceitou eu tenho uma ferramentazinha aqui também ó que é o Apollo que é essa ferramenta que está na lateral aqui ó que que ela está me dando aqui gente o telefone do cidadão, ó. Estamos dando o telefone da empresa e o cidadão dele. O Apollo é uma ferramenta paga, tá? A gente paga, cara, se eu não engano, o Apollo acho que é 140 dólares é, por mês, né? Vai dar em torno de uns 700 reais. Uma ferramenta um pouquinho cara, mas é muito bom para prospecção. Tá aí o telefone do cara. Não sei se está funcionando, tá? É um teste, mas a gente usa muito isso para conseguir empresas, tá? Então, por exemplo, a gente vem aqui, ó, vou mostrar para vocês aqui, ó. É lista Apollo. Aqui, ó, lista Apollo. Deixa eu ver aqui, ó. Vou pegar uma lista do Apollo aqui, ó. Isso aqui é uma lista que a gente extrai do LinkedIn, tá? É uma lista que a gente paga, né, para isso. Mas aqui, ó, eu tenho diversos contatos, né, de CEOs de empresas de energia solar, né? Que a gente vai pegar e vai trabalhar, né? No caso aqui, eu tenho e-mail, eu tenho CNPJ, eu posso parar a campanha para eles, e eu tenho alguns telefones aqui, ó. Alguns são pessoais, né? E funcionam, outros não, mas independente do, do que a gente está conversando aqui, cara, eu tenho gente para caramba para trabalhar aqui, né? Eu consigo aqui, por exemplo, ó, eu fiz uma lista aqui com 67 CEOs. Na verdade, a gente tem 114 contatos. Mas a gente vem aqui e faz um filtro, ó. A gente vai fazer um filtro aqui no mobile number, né? Que eu quero só os que estão tá aqui, mobile number. Eu tenho 40 CEOs que possivelmente eu tenho e-mail e telefone para trabalhar. Facilita a vida isso aqui, gente? Para você ligar, para você prospectar um nicho, prospectar o cara do agro, prospectar o cara da indústria, prospectar os médicos, né? Aí da sua cidade, por exemplo, eu posso vir aqui, ó. Vou dar um exemplo aqui para vocês. Fui lá, peguei o pessoal aqui da Okberry, né? Por exemplo, eu poderia estar tá prospectando eles, né? Caso a gente quisesse, tal, etc, né? Beleza. Mas vamos dar um exemplo aqui, ó. Vamos imaginar que você quer vender para médico. Cara, você tem é, uma loja de, de calçado, de jaleco, trabalha com marketing digital, não sei. Tá aqui, ó, médico, tá? Vou ver aqui ó. localidades. Cara, eu vou botar médicos em Campinas. Vou pegar uma cidade, Campinas é uma cidade grande, mas não vou pegar capital. Aqui ó, médicos, Campinas, tem 6.700. Cara, tem médico demais em Campinas. Vamos pegar uma cidade que tem menos médico. Vamos pegar, sei lá, cara, vamos pegar Blumenau, vai. Blumenau, Blumenau é uma cidade menor que Campinas. Estou pegando cidades aleatórias aqui com vocês, tá gente? Eu tenho lá 1.700 médicos em Blumenau. Aí eu tenho cirurgião, tem médico veterinário e tal. Vamos imaginar que eu sou uma empresa de calçados é, de alto padrão, sou uma empresa de jaleco, trabalho com investimento, sei lá, cara. Eu quero vender produto para médico. Sou corretor imobiliário, não sei. Ó, eu vou selecionar essa lista aqui. Vou criar uma lista no Apollo, assim como a gente tem todas essas listas aqui. E o Apollo vai me dar uma lista como esta aqui, ó. Que eu vou. Pegar o contato desses médicos e vamos estar tá ligando para eles. Deixa eu ver aqui, ó. estápolo médicos. Deixa eu ver aqui, cara, se eu acho aqui de médicos. Eu tinha uma lista de médicos. Que, que era essa lista aqui, ó. A gente fez uma lista para um cliente nosso de Solar com médicos em guarulhos. Né? Então tem essa galera aqui que dá para a gente prospectar. Né, que a gente inclusive prospectou médicos para vender sistema de energia solar utilizando o Apollo. Tá? É uma ferramenta muito boa, funciona muito bem e faz todo sentido vocês usarem uma ferramenta dessa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o chat aqui. Para prospectar B2B, residencial, venda de eletrônicos. Cara, eu utilizaria o Apollo. Tá? Eu utilizaria Apollo. Se o Apollo. É, se você quer prospectar B2C, cliente final, eu acho que faz mais sentido você fazer anúncio, tá? Por quê? O lance da prospecção é o seguinte, como eu vou prospectar? Eu vou escolher as pessoas que eu quero fazer negócio e vou fazer vendas maiores. Então, por exemplo, se eu tenho um produto para B2C, eu prospectaria lojas, donos de loja que vão comprar volume, tá? Para B2C, eu acho que prospecção não funciona tão bem. É melhor você fazer estratégia de Instagram, marketplace, OLX, coisas nessa linha, tá? Se eu fosse fazer prospecção, eu prospectaria lojas, representantes, pessoas que possam vender meu produto. Pessoal, legal a estratégia do Apolo, Fez sentido para vocês? Manda aí no chat pra gente. É uma ferramenta paga, tá? Mas eu acredito que o Apolo, ele tenha ele tem alguns créditos gratuitos que vocês consigam é, tá assinando, deixa eu ver aqui se eu consigo acessar o Apollo aqui, cara. Deixa eu sair aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Eu acredito que deve ter alguma alguma parte do Apollo lá que deve ter alguma coisa gratuita. Apollo IO. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver aqui, Apollo. É uma ferramenta em inglês, né? Aqui, ó, tem demo sim, ó. Dá para vocês usarem é, gratuitamente o o Apollo, eu acredito que vocês consigam pegar alguns contatos lá utilizando gratuitamente a ferramenta. Inclusive, Brunão, manda o Lucas da Asa me chamar que eu passe aqui para ele, pra vocês me implementarem isso aí, é top, tá? Funciona muito bem, muito bom. Legal, turma. Então, ó, mostrei aqui para vocês a questão da da Oakberry. O que que a gente tem que entender, tá, gente? Dentro dessa linha aí, compartilha a live aí para nós. Achei o decisor. Achei o cara achei que eu queria falar, cheguei lá no médico que eu queria conversar, né? Fui lá, bati lá blumenau, achei os caras, beleza, né? Achei o pessoal aqui. O que que eu vou fazer, cara? Primeira coisa do planeta, eu vou me conectar com o cara no LinkedIn. No LinkedIn é um dos melhores meios de você falar com o cara, porque, né? Apesar de demorar para responder muitas das vezes. Mas no LinkedIn, gente, tem um negócio que é importante mais de entender, que é o seguinte. Se eu abrir o WhatsApp agora, nesse exato momento, o meu WhatsApp ele tem 82 mensagens para responder, tá? Eu faço um controle de sempre tentar meu WhatsApp, deixar ele abate 60 conversas. Mas tem 82 pessoas disputando minha atenção. No meu Instagram, nesse momento, deixa eu ver aqui, ó. Quantas mensagens tem no meu Instagram? Tem seis mensagens dentro do meu Instagram. No meu LinkedIn, deixa eu ver aqui no meu LinkedIn, tem uma. Ou seja, na teoria, o lugar mais fácil para falar com o jovem no LinkedIn é onde você vai disputar atenção com menos gente. Então, cara, na última tentativa, na minha última cartada de prospecção, eu mando uma mensagem no LinkedIn do cara, tá? E sempre que eu quero fazer negócio eu vou adicionar o cara no Instagram. Sempre, sempre, sempre. Vamos ver se eu consigo achar o cara da Oakberry aqui no, no Instagram. Ó, vou compartilhar meu Instagram aqui com vocês. Estão vendo minha tela aí, gente? Instagram, tá? Show de bola. Vamos lá. Aqui, ó. Renato. Tá aqui ó, Oakberry. Posso seguir o cara? né Posso mandar uma mensagem para ele? Vamos dar um outro exemplo aqui, tá? Vou dar um exemplo totalmente aleatório aqui para vocês. Cara, vamos pegar aqui o governador de São Paulo, Tarcísio. Sei lá. Vou pegar o Tarcísio aqui de exemplo, tá? Mas o que, que acontece com o Instagram? Cara, no Instagram eu posso seguir pessoa, posso mandar mensagem, posso mandar áudio, eu posso mandar um milhão de coisas. Ah, vou mandar o Giovanni aqui, por exemplo. Ah, vamos pesquisar o Giovanni. Perfil do Giovanni. Cara, fui lá. Fui ver a empresa do Giovanni. Cara, o que eu vi? Ah, o Giovanni tem lá 8 mil seguidores, legal. Vou ver as postagens, vou ver a empresa dele, tal, tal, tal. Vou ver os marcados, vou entender o contexto dele. Quem conhece o Giovanni, quem já fez live com ele, quem marca ele nas coisas? Eu consigo é, chegar até o Giovanni por alguma dessas pessoas aqui. Pô, quem será que esses caras da Amazon? Será que eles têm um contato do Giovanni? Como é que tá isso aí? Ah, quem que é esse cara aqui? Ah, o Pedro. Será que o Pedro consegue conectar é, com o Giovanni? Tal? A gente consegue fazer alguma coisa? Tal? Será que eles se conhecem? Ah, quem que é essa moça aqui? Ah, a Tassiane, agradecendo o convite. Tal, tava no evento junto com o Giovanni. Será que a Tassiane consegue o contato do Giovanni? Consegue abrir uma porta? Consegue fazer uma indicação? O que que eu consigo entender no Instagram desse cara aqui? Pô, eu posso seguir ele, posso mandar mensagem, posso mandar um áudio. Posso falar que eu tô prospectando a empresa dele? E o que que acontece? Quando eu tô fazendo prospecção e eu tô muito focado nessa parte aqui, gente, o que que é importante entender? Quando eu adiciono o cara no LinkedIn, adiciono o cara no Instagram, eu estou ganhando mais um ponto de contato. Eu estou ganhando mais um ponto de contato. E o que que eu preciso, tá? Eu preciso entender isso muito bem entendido. Que numa prospecção eu preciso de um ponto de conexão. Eu preciso de um contexto. Cara, eu estou te ligando por causa disso. Eu estou entrando em contato com você por causa disso, disso e disso. Exemplo, tá? Fulano, fala Fulano, tudo bem? Que é o Giovanni da VMX. Brunão, Marco, cara, eu estou te ligando pelo seguinte. Aqui na VMX, Vitor, a gente tem soluções para empresas de crédito. Eu vi aqui seu Instagram, vi que você é amigo do Fulano, eu vi que você fez um evento, eu vi que você tem um comercial muito bem montado, eu vi que a sua empresa é muito bem avaliada no Google. Eu preciso de dar contexto. Não posso ligar numa prospecção ativa ou fazer uma prospecção de porta a porta, parecendo que eu estava passando por ali e achei o cara. Não posso. Por quê? Eu preciso de um contexto. Se fica parecendo que o cara bateu na minha porta, como ele bate em tantas outras sem critério nenhum, eu não vou dar atenção para ele. Cheguei na fazenda. Meu amigo, eu tô vindo aqui na sua fazenda porque eu fiz um projeto para a fazenda do fulano de tal e ele falou que a sua fazenda é muito boa, você é um cara de inovação, você gosta de coisa nova, você gosta de ganhar dinheiro, por isso que eu vim aqui. Opa! Aí o cara me escuta. Agora, se eu chego, não, eu vim aqui porque eu estou procurando empresas, oferecendo soluções, queria apresentar a nossa empresa para senhor, o cara vai te mandar embora. Porque eu chego pedindo. Eu não tenho que pedir nada. Meu amigo, eu tô te ligando porque eu pesquisei a sua empresa. Porque eu vi com quem que você faz negócio. Entender o porquê que as coisas estão acontecendo. Faz sentido o que eu estou falando, gente? Cara, eu tô te ligando, eu estou te prospectando porque eu já pesquisei a sua empresa. Eu tô te ligando por causa disso e disso disso. Se fizer sentido para você, a gente avança. Se não, tá tudo certo. Não tem problema. Faz sentido o que eu tô falando, gente? Mas não faz sentido aí para mim. Tem gente, cara, que vai fazer prospecção parecendo que tá pedindo uma esmola. Oi, fulano, tudo bem? Aqui é o Giovanni. Do comercial da VMX, eu gostaria de te apresentar as nossas soluções, os nossos produtos, os nossos serviços. Vocês acham que alguém vai ter interesse em alguém que fala dessa maneira? Parece que está pedindo um favor, está com vergonha de oferecer a empresa? Eu preciso de energia e eu preciso de contexto. Fala, Regiane, tudo bem? Regiane, estou te ligando, porque a gente trabalha com soluções específicas para empresas de TI. E eu vi que você tem uma empresa de TI com mais de 20 colaboradores, e eu acredito que faz muito sentido a gente conversar. A gente já atende as empresas XYZ, e eu gostaria de te atender também. Por isso, estou te ligando. Eu trabalho com soluções de crédito para empresas iguais à suas, e já tendo Fulano, Ciclano e Beltrano. E por isso estou te ligando. Você tem algum problema que possa ser resolvido com crédito hoje? Você tem algum problema relacionado a crédito? Cara, quem está ligando precisa entender que você tem intenção na sua fala, na sua prospecção. Se você liga falando, sou do comercial, gostaria de te apresentar, cara, ninguém vai ter interesse. Ninguém gosta de vendedor bonzinho. Vendedor bonzinho não bate meta. Tem que ser agressivo. Tem que ter energia. Tem que ter sangue no negócio, porque senão a coisa não acontece. A pessoa que está do outro lado, ela está trabalhando, está estudando música, está num contexto aleatório. Eu preciso vir igual um furacão. Vou ligar pro Bruno. Nunca falei com o Bruno. Fala, Bruno. E aí, meu amigo, como é que você tá? Giovanni da VMX. Acabou. Não vou explicar que a VMX é uma empresa que trabalha com não sei o quê, tá no segmento. Cara, isso não funciona. Se ele não conhece o Giovanni da VMX, isso é um problema dele. Ele devia conhecer. E quando eu falo com o cara, fala, Bruno, beleza? Aqui é a região da VMX. Quem é Regiane? Quem é VMX? O cara está processando a cabeça dele, enquanto isso você está me dando atenção. Bruno, estou te ligando pelo seguinte, cara, aqui na VMX a gente trabalha com soluções de crédito para empresas como a sua. E eu já atendo o Kleber, que eu sei que você conhece, já atendo a Mais Crédito, já atendo o Danilo. Por isso eu estou te ligando. Você tem algum problema nesse sentido? E o problema que você tem pode ser resolvido com isso? Eu vi que você tem uma empresa muito boa. Já pesquisei seu Instagram, vi teu site, gostei do que eu vi, por isso eu estou te ligando. Mas eu preciso de um contexto e eu preciso parecer o mais natural possível, tá? Eu preciso parecer o mais natural possível. Legal, turma. É bom? Fez sentido. Prospecção não é pedir favor, não é pedir para falar da nossa empresa, tá? Outro detalhe muito importante: seja numa prospecção de telefone, seja numa prospecção porta a porta, eu nunca peço ou pergunto o cliente se ele tem cinco minutinhos. Se o cara te atendeu, é porque está podendo falar. Se ele está te atendendo, é porque ele pode falar. Se ele não pudesse falar, ele não te atenderia. Vocês concordam comigo? Vou dar um exemplo. Você está no hospital. Você foi lá visitar um parente seu que quebrou a perna. Alguém te liga. Você vai atender? Só se você for sair lá fora. Mas você não vai atender dentro do hospital. Porque você sabe que ali é um lugar que não, não dá para fazer isso. Você está na igreja. Alguém te liga. Você vai atender o telefone? Não. Agora, se você puder atender, você vai atender, pô. Se a pessoa atender, é porque ela tá podendo falar. Não precisa perguntar para ela. Ô, Kleber, você tá podendo falar? E falo, o Kleber já me atendeu. Talvez ele não pode falar o tempo que eu estou precisando. Eu preciso de 15 minutos. Ele tá podendo falar só dois. Tudo bem. Pô, tô dirigindo aqui, deixa eu encostar o carro. Tudo bem. Não tem problema. Liguei pro Kleber. O Kleber falou. Legal, Kleber. Show de bola. Cara, não tô podendo falar. Por isso que eu tô te ligando, Kleber. Porque eu sei que você é um cara telefado. Que horas que eu posso te retornar? Fique tranquilo, que hora que eu posso dar retorno? Pô, tô megado aqui. Fique em paz. Que hora que eu posso te ligar? Que horas faz sentido a gente estar tá falando? Ah, tá o horário faz sentido. Ótimo. Sem problema nenhum. Vou te ligar e tá tudo certo. Fez sentido, turma? Legal? Show de bola? Vamos lá, então. Vamos seguir aqui, ó. Ó, princípios da prospecção. Cara, primeira coisa que eu tenho que fazer para ter uma boa prospecção. Ter muito bem definido com qual tipo de empresa eu quero fazer negócio. Eu preciso saber para quem eu consigo vender, qual nicho que me cabe, onde faz sentido, nem empresa muito pequena, nem empresa muito grande, mas é a empresa que eu me encaixo. Que eu consigo vender para aquele cara ali, para aquele cara me compra. Exemplo, a VMX, a gente procura empresa grande no interior, que seriam empresas médias, né? Vamos falar assim. Empresas de 15, 20, 30, 60, 100 colaboradores. A gente busca essa galera. Pô, João, por que você não busca multinacional? Porque eu não resolvo o problema para eles. Para eles, eu não sou viável. E eu não tenho marca, não tenho nome, não tenho braço para atender esses caras. Tem empresas que a empresa trabalha para um cliente só, de tão grande que o cliente é. Eu não quero isso. Então, primeira coisa, eu tenho que definir muito bem a galera que eu quero fazer negócio. Ah, eu quero fazer negócio com médico. Quem são os médicos? De quais cidades? Quanto tempo de mercado esses médicos têm? Aqui, ó, eu tenho médico de, de vários tipos, né? Tem médico com cabelo, médico sem cabelo, médico que é cirurgião, médico que é pediatra. Você quer fazer negócio com quais médicos? Com os cabeça branca? Que tem 30 anos de consultório ou com os recém-formados? Com quem que você quer fazer negócio? Primeira coisa que eu preciso é listar muito bem as empresas que eu quero. Ah, eu quero atender o agro. Quem que você quer atender no agro? Você quer atender cliente bifásico no agro? Para quem é do solar aí? Os clientes que é trifásico, agro com irrigação, agro sem irrigação? Qual tipo de agro que você quer atender? Qual o tipo de agro que você consegue vender e consegue ser relevante? Faz sentido o que eu estou falando, turma? Vamos lá, vamos seguir aqui. Eu vou, Já vou abrir para a pergunta, tá, turma? Vitor de Oliveira, já vi gente. Já vi gente que vende para multinacional. Promete que entrega, depois vai correr atrás. Normalmente o cliente fica insatisfeito. Cara, eu acho péssimo essa técnica, né? Se eu vou vender para o cliente e não vou entregar, só se a empresa não for minha, né? E eu for muito doido, porque se eu estou vendendo um negócio que eu não vou entregar, eu vou ter problema jurídico, financeiro. Vai dar, vai dar ruim isso aí, né? De maneira geral. Eu tenho que. Isso é importante também, tá? Eu tenho que vender para quem eu sei que eu entrego. Né? Eu consigo cumprir o prazo, consigo cumprir o contrato, eu vou trabalhar nessa, nessa pegada aí, beleza? Show de bola, vamos lá. Outro princípio de prospecção, construir excelentes listas, tá? Saber exatamente o que você quer falar. Então, os dois aqui, gente, ó. Primeiro, para quem que você quer vender? Segundo, construir excelentes listas. LinkedIn, pesquisar o CNPJ do cara, saber o nome. Eu preciso ter isso, tá? Prospecção, que você não tem o nome de quem você quer falar, cara, não vai funcionar, não. Vou ligar lá na, na Mig. Liguei, secretário deu meu telefone. Oi, Fulano, tudo bem? Ô, Fulano, eu queria falar com o responsável do comercial da empresa. Ah, você quer falar com quem? Com o Júnior ou com a Priscila? Ah, pode ser com o Júnior, ele tá viajando. E a Priscila, ele tá aqui. Oi, Priscila, tudo bom? Não, o responsável por isso é o Júnior. Cara, como que eu vou ligar na empresa sem saber nem com quem eu quero falar? Eu não tenho nenhum nome do cara aqui no CNPJ, ó. Vou ligar na empresa. Bati na secretária. Oi, secretária, tudo bem? Bom dia, como é que estão as coisas e tal? Que é o Giovanni da VMX. Ô, oh, fulana, eu tô tentando falar com o Renato. O Renato tá aí. Tô precisando falar com ele. Quem que é? Fala com ele que é o Giovanni da VMX. Acabou. Tem gente que quer fazer prospecção e quer explicar pra secretário o que que faz, né? Cara... Quero falar com o Renato. Quem que é? O Giovanni VMX. Pô, deve ser alguém importante. Vou passar. Vou passar. Não é para ser mal educado com a é secretária, né, do tipo. Ah, ele não tá podendo falar, não. Foi então, eu tava com um projeto com ele. Eu tô precisando mandar uma cotação para ele. Você tem um telefone corporativo dele? Vê se é o que eu tenho aqui, cara. Fala um número aleatório lá. Ah, não, não é esse não. Ela vai te passar o um número dele. Ou vai te passar pelo menos um e-mail. Ou se ela não te passa o um e-mail, fulana, qual o horário ele tá na empresa? que eu consegui aí falar com ele. Ah, quarta ou quinta. Ah, geralmente está aqui na quarta. De manhã ou à tarde, à tarde, beleza. Quarta que vem à tarde, eu estou batendo lá e querendo falar com ele. Detalhe, consegui falar com Renata. Renata Renato, estava falando que sou secretária, né? Eu estava conversando com ela, ela me passou seu contato, por isso estou te ligando. E vamos embora e deixa o jogo seguir. Legal? Voltando aqui, turma. Terceiro princípio, tá? Na minha visão, um dos mais importantes, tá? Eu preciso ter contexto para realizar a ligação. Para fazer uma boa ligação, gente, eu preciso fazer uma boa pesquisa. Saber o nome. Por que, que eu tô ligando? Por que, que eu acho importante aquela mensagem aí para aquele cara? Por que, que eu escolhi a empresa dele para estar tá ligando? Por que, que eu estou ligando para ele, cara? Eu vi aqui sua granja. Eu vi que você tem uma estrutura boa. Eu já fiz a granja do fulano de tal, por isso eu estou te ligando. Eu preciso ter contexto na ligação. E precisa ser natural. Não pode parecer que é um call center ofertando. Por isso que o trabalho de prospecção, gente, eu tenho que escolher a dedo, a empresa que eu quero fazer negócio, a lista que eu vou construir o nome dos decisores para que eu tenha contexto eu preciso ter contexto para me posicionar como um especialista naquele setor naquele mercado faz sentido gente que eu estou falando faz sentido para vocês legal quarto preciso usar CRM tá sem CRM, sem cadência não tem negócio, tá? Não existe negócio sem CRM. Eu vou mostrar aqui o CRM da Vmx pra vocês, rapidinho, rapidinho. Quem aí quer ver o CRM da Vmx, manda, manda um, manda uma interação aí no chat. Já vou responder as perguntas, tá, gente? Já vou responder todas as perguntas, ó. Esse aqui é o CRM da da VMX, né? A gente utiliza o Hubspot aqui, ó. O que, é que eu tenho, tá? Dentro da VMX. Primeiro, lá na etapa saneando, o que é a que é etapa saneando? Todos os contatos que estão aqui, na etapa saneando, são contatos que eu estou buscando o decisor, estou buscando o CNPJ da empresa, estou buscando contato, estou buscando o contexto. Fui lá, achei o nome, achei o dono, achei o telefone, conectei no LinkedIn, conectei no Instagram. Esse cara vai estar tá o quê? Pronto para contato. Esse cara aqui tá pronto para ser prospectado. Fui lá, consegui prospectar, consegui falar, tal. Beleza. Basicamente é o que, gente? Listei a empresa, eu estou saneando, eu estou criando contexto para ligar criei o contexto tá pronto para contato do pronto para contato vai para tentando contato onde esse cara eu vou tentar falar com ele durante sete dias dia diferente horário diferente vou mandar mensagem no Instagram vou mandar mensagem no WhatsApp vou mandar mensagem no LinkedIn vou ligar na empresa vou ligar para ele vou ligar até para amante dele se deixar mas eu vou ligar sete dias dias diferente, horário diferente tô atrás desse cara quem quiser entender mais sobre cadência a gente falou de cadência Lá atrás, já vou responder as perguntas sobre CRM também, tá? Vamos lá. Aí eu tenho tentando contato, em contato, agendado, perdido, lista fria, tá? Tem lá agendado, perdido, lista fria. O que, que é lista fria? É um cliente bom que a gente quer falar, né? Que a gente quer fazer negócio, mas no momento ele não quer fazer negócio por algum motivo, né? Tá devendo, tá tá num outro momento de compra, tá com outras prioridades, mas a gente não vai descartar esse cara tá eu não vou descartar esse cara de forma nenhuma mas é um cara que eu não vou fazer negócio agora então eu tenho lá perdido agendado em contato tá essas são as etapas aqui do nosso do nosso CRM tá Saniano vou criar o contexto fui lá criei a minha lista vou botar tudo em Saniano achei linkedin adicionei o cara achei CNPJ achei os telefones conectei no Instagram pronto para contato pronto para contato tenta sete dias em contato agendado perdido e lista fria, beleza? Vamos lá, turma. Vamos seguindo aqui. Quinto, ferramentas que ajudem vocês a encontrar o decisor. tá Ferramentas que eu super recomendo para vocês, tá? Vou digitar aqui no chat. Apolo e ou que eu mostrei hoje para você, mais LinkedIn Premium. Por quê? Eu mande mensagens. Né, para quem eu não tenho conexão, permite que eu veja perfis ilimitados, veja quem acessou meu perfil, mande mensagens para quem eu não tenho conexão. Então, são as duas ferramentas que eu super recomendo que vocês tenham ou peçam a empresa de vocês para contratar. O LinkedIn Prêmio mais barato hoje, salvo engano, é R$ reais E o Apollo é um pouco mais caro, se eu não me engano, fica em torno de 140 dólares, pelo menos é o plano que a gente tem na VMX. Mas tem uma versão grátis, você consegue baixar bastante coisa, tá? As ferramentas pagas são caras mesmo, tá, Diogo? É, o que é importante? Por exemplo, hoje eu tenho, vamos falar assim, três meninas, né? Três SDRs, só por conta de prospecção. Então, por exemplo, faz sentido a gente assinar o um Apollo, porque eu consigo extrair muito contato de lá. Então, por exemplo, vou dar um exemplo aqui para vocês, tá? Eu criei uma lista aqui no Apollo de 41 CEOs, de empresas é, de solar. O Apollo tem versão gratuita também, tá? Vocês podem estar usando. É, aí, por exemplo, aqui, ó, eu tenho lá 40 CEOs. Vou imaginar que eu fiz só essa lista, tá? Se eu dividir é, 700 reais por 40, eu paguei 17,50 é, por contato, né? Paguei 17,50 por contato. O que pra gente faz muito sentido, tá? Vou mandar o link do Apolo Apollo aqui para vocês, tá? Mandar aqui para vocês aqui, ó. Vou mandar no chat. Ó, tá aí o link do Apolo. Vocês podem estar tá, tá acessando lá, ó. Apollo.io. Tá, a ferramenta é em inglês, mas dá para traduzir, dá para usar legal. Minha visão, uma das melhores do mercado, tá? Não eu recomendo o que eu uso. Já usei outras, não gostei tanto, para mim o Apollo cumpre a função que é, eu quero o telefone do decisor, não quero o telefone da empresa dele o telefone que tá lá no Google Maps, isso aí eu não quero não, eu quero o telefone do cara mesmo, entendeu? Senão não, não tem por que eu querer falar com a pessoa, tal. Pessoal, lembrete importantíssimo. Postar, marcar a gente que vocês estão na live, ó, Giovanni Martins, VMX, tira uma fotinha aí, faz um boomerang, marca a gente lá no Instagram, tá? Qual o melhor CRM? Vamos falar disso, tá? Vamos lá, beleza. Ferramentas que ajudam você, tá? A ferramenta ajuda pra caramba. E uma coisa que eu preciso entender, tá, gente? Prospecção é um negócio feito de volume. Se eu tenho previsibilidade de volume, eu tenho previsibilidade de venda. Então, por exemplo, vou listar prospecção. Cara, lista 100, 150 empresas. No mínimo, o que a gente lista para uma pessoa trabalhar num mês é 120 empresas. No mínimo, no mínimo, 120 empresas. Tá? Para trabalhar, para fazer pressão, para botar o um negócio acontecer. 120 empresas, no mínimo, que a gente coloca para prospecção. Beleza? Turma, alguma dúvida? Vou responder algumas aqui de vocês, tá? Vou começar aqui, ó. Comentário do Juninho. Importante investir tempo na prospecção pelo MAPS, Danilo. Grandes, são bem visíveis no mapa, mas é preciso tempo e de dedicação para achar. Isso aí mesmo. Juninho é mestre em prospecção, tá? É, vamos lá. Diogo Alencastro. Por que você escolheu deste tipo por essa ferramenta de CRM? Cara, o, o, o HubSpot é uma, é um, uma Ferrari no, no, na questão de CRM. Para mim, os melhores CRMs. Seus Force, caríssimo. Depois, HubSpot, que é o que a gente usa hoje, Pipe Drive, para mim são os três. O melhor custo-benefício para mim hoje é o Pipe Drive. A gente foi para o HubSpot, porque na nossa visão é melhor do que o Pipe Drive. O HubSpot hoje custa R$ 1.500 mensal, uma ferramenta bem cara e tem muito recurso. tá? Tem muita coisa no HubSpot. O HubSpot ele transcreve ligação, ele te dá os, os termos mais usados, tem todo tipo de cadência, automação. Você faz reunião ele é por dentro dele, ele faz a ata da reunião que você está você tá utilizando. É um fenômeno. Tanto que hoje a gente não usa nem 50% do que o HubSpot tem disponível para gente. O que, que é importante vocês entenderem? CRM é cultura, não é sobre ferramenta. Então, por exemplo, cara, não adianta eu falar que, por exemplo, ah, o Bitrix é melhor. Ah, o Pipe é melhor. Você tem que entender o momento de empresa que você está. Se você não tem um comercial maduro, que sabe usar CRM, que já usa CRM há um ano, um ano e meio, dois anos, não recomendo você ir para HubSpot seus fortes. Procura um CRM melhor. Giovanni não tem nenhum. Contrate um. Qual? Qualquer um. O mais barato que você achar aí. Entendeu? Pitrix, Pipe Run, é, cara, qualquer um. Pipe Lovers, qualquer um. Entendeu? Um barato que caiba no seu bolso, entendeu? Pesquise, veja lá três, quatro cotações, vê as demos. A maioria dos CRMs tem é, versão gratuita que dá para usar. No que não dá para fazer é ficar sem CRM. E à medida que você for necessitando de dashboard melhor, de gravar a ligação, né, de ter quatro, cinco pessoas que liguem de dentro do CRM, mais sentido vai fazer para vocês contratar outras ferramentas, tá? Mas o mais importante é usar um CRM. Não dá para ficar sem CRM. É, Danilo, eu faço dessa forma, eu gostaria de saber se tem algo mais prático. Danilo, é, uma coisa muito boa, cara, para você ter aí, é você procurar pessoas que possam te dar listas. Listas de contato, listas de clientes que podem fazer sentido para vocês. Né? Exemplo, cara, vai no sindicato das Granjas. Cara, qual que é o sindicato rural daquela região? Eu consigo conversar com o presidente do sindicato? Com alguém que me dá uma lista com os telefones de todos aqueles produtores rurais? Vai lá, cara, oferece uma comissão para alguém do sindicato, alguém que trabalha dentro. Cara, me arruma uma lista aí dos produtores rurais cadastrados. É melhor que você pagar o Apolo, entendeu? Você vai ter a lista dos produtores rurais que você quer trabalhar. É, sorteio de assinatura, melhor CRM. Cara, eu gosto do Agendor, tá? Eu acho o Agendor bom. Eu acho que ele cumpre bem a função. Na minha visão, um CRM excelente. Bom, eu falei, cara, CRM é muito do momento que a empresa tá. Entendeu? Tipo, ah, tô montando time, vou contratar a HubSpot? Não, cara, eu tô. Eu utilizei. Lá atrás a gente, a gente começou no Pipe Drive, a gente começou no Pipe Drive, a gente saiu do Pipe Drive para o Pipe Run, por questão de custo, o Pipe Drive estava muito caro, a gente não estava usando tudo o que precisava, a gente foi para o Pipe Run, dominamos o Pipe Run, foi muito bom, utilizamos durante dois anos, fizemos uma migração agora em dezembro e hoje a gente está utilizando o HubSpot, mas muito longe ainda do, do nível de, de CRM que a gente quer chegar, eu acredito que a gente vai acertar o HubSpot na VMX até o meio do ano por causa da complexidade. Mas Agenda, excelente CRM, muito bom, recomendo também. Ó, CRMs que eu recomendo, tá? CRMs que eu recomendo. Tô ganhando nada pra falar disso, tá Apesar da gente implementar HubSpot, tô ganhando nada, mas o PipeDrive, PipeRun HubSpot, Agenda, muito bom também. Deixa eu pensar um outro aqui. É, total, tá, tá, tá. Bitrix, cara, Bitrix é bom também. O Bitrix, cara, eu não, eu não, gosto muito do do Bitrix, mas eu recomendo ele também, porque eu acho que o Bitrix tem então aqui dá umas travada, eu fico meio puto, sabe? Mas é um bom CRM. O Bitrix de custo, cara, é muito bom. Cara, o Bitrix é muito barato, muito barato e muito bom. Falando de custo, difícil bater os caras. Falando de custo, Bitrix é muito bom. Custo, custo, tá? É importante a gente avaliar isso, o que que você quer de cada ferramenta, tá? Mas de custo, o Bitrix é muito bom. Turma, mais alguma dúvida que vocês querem mandar aí? Estou à disposição de vocês aqui, ó. Estou à disposição de vocês. Podem mandar as dúvidas, quem quiser conhecer um pouco mais do processo de implementação da VMX, como que a gente faz consultoria comercial, como que a gente constrói isso, pode mandar mensagem. Para mim lá no Instagram, Giovani Martins arroba, @vmx, tá? Que é o Giovanni Martins Martinsvmx. Quem quiser marcar a gente lá no Instagram para postar, que ó, postem a live, turma. Turma, querem mandar alguma dúvida? Tô à disposição de vocês aqui, ó. Sobre prospecção, querem perguntar alguma coisa? Deixa eu exibir aqui, ó. Giovani Martins vmx. Deixa eu ver aqui o que que vocês estão mandando para nós. Legal. Pessoal, estou à disposição para responder vocês, tá? Estou à disposição. Querem mandar dúvidas sobre CRM? Pô, show de bola. Cara, ferramenta da Econodata. Eu não sei como é que tá hoje. Eu já usei. Há um tempo, mas por exemplo, essas ferramentas que não tem o um telefone do dono, cara, pra mim não faz sentido. Tipo, se a ferramenta só me fornece dado que eu acho no Google, eu não vejo sentido de usar, pra, pra ser sincero. O custo do SDR vale muito a pena, cara. Na minha visão, o SDR é o comercial mais barato que existe. Na minha visão, SDR, para mim, é o custo mais barato que tem, tá? Um SDR hoje, no solar, ele levanta 600 mil, 1 milhão de negócio muito fácil dentro do, de uma empresa de solar ou em qualquer outra coisa. O primeiro investimento que eu fiz na VMX foi o SDR. Primeiro. Cara, é muito barato uma pessoa de telefone, Não é muito barato. Muito barato. Por quê? Porque ela cobre uma região muito grande. Você trabalha com o quê, Diogo? Responde para nós aí. Por exemplo, vamos supor, cara, vamos dar um exemplo aqui, tá? Vamos imaginar o seguinte, cara. Vamos imaginar que eu trabalho com provedor de internet, tá? Eu trabalho com provedor de internet, que inclusive é um nicho muito bom. Vamos colocar aqui São Paulo. Principalmente para a região maior, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Adicionar. Aqui, ó. Vamos lá, São Paulo. Vamos botar aqui, ó. Provedor de internet em São Paulo. Cara, olha a quantidade de provedor. Tem muito mais do que isso, tá? Tem muito mais do que isso aí de, de provedor em São Paulo. Cara, eu posso botar a menina para ficar o dia inteiro, 24 horas, 5 dias na semana, ligando para provedor de internet. Adicionando dono no LinkedIn, no Instagram, mandando mensagem, marcando reunião, marcando vídeo. Cara, na minha visão, é o custo mais barato que tem, tá? E eu também posso pegar uma lista no Apollo. Quer ver, ó, provedor. Deixa eu ver se eu acho aqui, ó. Eu tenho uma lista aqui no Apollo que a gente fez, ó, de provedor de internet. Olha a quantidade, tá? De provedor de internet, de CEO de provedor de internet que a gente trabalhou. Cara, tem 121, 86 tem o telefone. Cara, isso aqui é um SDR liga em duas semanas. No máximo. No máximo duas semanas, ele liga para todo mundo. No máximo duas semanas, ele liga para todo mundo. Vitor você está perguntando venda de curso presencial. Cara, você pode pegar os advogados que você quer no LinkedIn, né? Por exemplo, vamos abrir aqui o LinkedIn aqui, ó. Fala a sua cidade aí, ô, ô Vitor. Fala a sua cidade aí pra mim. Fala a tua cidade aí. Bora, moço. Manda aí. Venda de curso presencial. Como é que é a prospecção? Eu vi que você mandou advogado. Ó, vou mandar aqui, ó. Advogado. Cara, advogado, você chutar uma árvore, cai 25. E cai mais uns... E cai mais uns 15... Cai mais uns 15 é, advogados concurseiro. Aqui, ó, Campinas. Cara, em Campinas eu tenho 9.600 advogados. Você pode abordar no LinkedIn ou utilizar a ferramenta do Apolo, versão gratuita, e pegar o telefone de todo mundo que tá aí nessa lista e ligar para os caras. Tá? Melhor forma de você fazer prospecção, tá? Legal demais. É, mais crédito soluções financeiras. Qual a melhor forma de fazer divulgação? Enviar mensagem no Zap, ligação direta. Cara, na minha visão, ligação sempre. Eu ligo, caso não atenda, aí sim eu vou para o WhatsApp, mas ligação sempre. Ligação em 10 minutos eu resolvo o problema. É, Diogo Alencastro, trabalho com integração de estágio de qualificação de jovem prediz. Excelente, cara. Meio bom de prospectar é você ir no ensino médio, né? Ensino médio das escolas, tal, campanha no Instagram. É bom também. E também prospectar as empresas, né? Criando não, precisa das empresas para fazer prospecção. Marco, se tivesse que fazer o primeiro contato contigo, me atenderia de primeiro, fazer a apresentação simples do WhatsApp primeiro contato. Cara, eu não gosto de quem manda apresentação direto, tá? Eu gosto do contexto. Se o cara me der o contexto, eu dou atenção para ele. Se o cara mandar uma mensagem, se ah, trabalho com soluções e energia para empresas igual a sua, eu não, não dou atenção para ele, não. Ó, eu te pesquisei, vi que você tem lá 20 colaboradores, eu acredito que você tem aí uns 10 no um presencial, que você gasta pelo menos mais de 500 reais de energia. E eu vejo que faz todo sentido você investir em fotovoltaico. Caso você tenha interesse, fico à disposição. Eu atenderia uma mensagem assim. Se me ligar, dificilmente eu vou atender. Principalmente número que eu não conheço. O horário comercial, então, sem chance. Só tem o telefone depois de horário comercial. É, mas assim, uma abordagem de LinkedIn ou de Instagram, tem bem mais chance que eu falar comigo no WhatsApp. Mas se mandar um WhatsApp ne, dessa, dessa forma que eu falei, com contexto, ó, oh, tô te ligando, por causa disso, disso e disso. Possivelmente eu responderia sim. Turma, mais alguma dúvida? Querem perguntar alguma coisa? Tô à disposição de vocês. Turma, olhei aqui, me marca lá no Instagram. Não vi ninguém mandando lá. Marco Giovanni. Giovanni Martins MX posta a gente lá. Legal. Boa. O negócio é, é, é humanização. Tanto no WhatsApp quanto no, no Instagram. Onde for. Porta a porta funciona, funciona muito, moço. Funciona e funciona demais. Porta a porta funciona, Marco? Responde aí, Marco Júnior. Responde esse porta-porta funciona. Porta-porta funciona muito, cara. O que acontece? Dentro de. dentro do, do comercial, cara, não tem uma, uma bala de prata, sabe? Tipo assim, ah, isso aqui funciona mais, isso aqui funciona sempre e tal. Cara, não tem, não tem isso. Ó, o Marco tá falando aqui, ó. Muito, funciona muito. Isso aí. Não tem uma bala de prata, tá? É. Nada é bom sempre e nada funciona bem sempre. Porta a porta, cara. Mas é fazer um porta a porta de bar de chuva, porta a porta no feriado, porta a porta no covid e aí, cara. Como é que você vai lidar com isso? Não tem, não tem nada que é melhor ou pior, né? Cada um encaixa melhor num cenário, né? Eu sou defensor do multicanal. E aí o que acontece, cara? Minha visão, porta a porta. Você escolhe as empresas que você quer fazer negócio, tá? No lead vende tudo. Lead vem tudo que, que vem de tudo, você tem que filtrar. Indicação é o melhor negócio do mundo, mas eu não tenho controle sobre indicação de quantas indicações eu vou receber. Então eu tenho que fazer porta a porta, eu tenho que fazer prospecção de telefone, eu tenho que trabalhar indicação, eu tenho que trabalhar evento. Na minha visão, o meio mais barato de prospecção se chama telefone. Na minha visão, o meio mais barato de prospecção se chama telefone. Cara, com o LinkedIn, com o Instagram e o telefone, meu irmão, eu falo uma frase que é o seguinte, cara, se eu tiver quebrado, moído, se eu tiver moído, meu irmão, eu só preciso de um Uno e um telefone para ganhar dinheiro, não precisa mais nada. Posso ser um Uno duas portas e um telefone com crédito. Não precisa mais nada não. Eu escutei uma frase que eu levei para mim, Pôr o seguinte, fala, cara, não existe ninguém que fica sem dinheiro prospectando 10 clientes por dia. Não existe. Não existe. Você pode não ter treinamento nenhum. Você visitar 10 empresas todo dia, ou ligar para 10 empresas todo dia, você vai vender. Você pode não saber nada. Se você pegar aqui, ó. Tem 9.600 advogados aqui no, no LinkedIn. Você mandar mensagem para 10 todo dia, eu duvido que você não vende. Eu duvido que você não vende. Porque, ó, o Juninho falou um negócio aqui importante. Às vezes o cliente não te responde por WhatsApp, não te atende. Você vai no estabelecimento dele, ele te atende talvez, e talvez dá negócio. Por quê? Porque você sabe que você quer fazer negócio. Pô, tô vendo aqui no, no seu estabelecimento que eu tô tentando te ligar já tem 3, 4 dias. Infelizmente, não consigo falar com você. Turma, deixa eu ir embora, senão minha mulher me bate. Fez sentido para vocês? Marca a gente lá na live de novo. Fez sentido, turma? Não faz sentido aí para a gente. Foi bom para vocês? Agregou? Quem não tiver no grupo, manda mensagem lá para mim. Que a gente vai estar disponibilizando a apresentação. Espero que tenha agregado muito na vida de vocês, que tenha feito sentido, que vocês apliquem é, os conhecimentos que estão aqui e espero que vocês possam ter aproveitado esse conteúdo, né? Em breve aí a gente vai ter bastante novidade para vocês, tá? Fiquem ligados no grupo. e Em breve, muito em breve, a gente vai fazer um evento, tá? Que vai mudar centenas de negócios em 2024. Espero que tenha agregado para vocês, que faça sentido e eu espero que a gente se encontre na próxima quarta-feira no nosso conselho de vendas. Beleza, turma? Prazerão falar com vocês aí. Manda uma mensagem pra mim lá no Instagram. Marca a gente. Espero que vocês tenham um tenham um fevereiro muito bom, muito próspero. Vamos sentido? Ó, fez sentido. Valeu, turma. Obrigado. Abração aí pra vocês.